Place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. Bom dia, sure... flores do dia. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sempre falo bom dia, né? Mas é que aqui é bom dia, que é cedo, agora é 10 horas. Cedo nada, já tá tarde, 10 horas da manhã, tá tardíssimo. Vocês já viram que eu já fui fazer meu cardio, fui na academia só fazer cardio. Oi! É assim, toda vez. Vocês já sabem, né? Vocês já sabem que tem um toquinho aqui que fica muito bravo com o ciúme de vocês. Ai, que eu tô falando e atrapalhando o desenho dele. Vê se pode com isso. Enfim. Começando mais um vídeo aqui e uma rotina da minha manhã de domingo. Gente, eu ainda não tomei café. Tô meio de fome. De hoje, corrido de novo. Vocês sabem, né? De sempre. Mas eu vou gravar toda a minha manhã pra vocês verem como que meu domingo é corrido. Mas vai dar tudo certo, amiga. Isso que importa. Bom, vamos lá começar pelo café da manhã, né? Refeição mais importante do dia, fala sério. E é a que eu tô mais apaixonada, vocês sabem, né? Tô assim, um cara de amor tomar café. Eu nem acredito que eu fazia jejum. Descabelado. Eu nem acredito. Como que eu conseguia fazer jejum e pular o café da manhã? E era de boa pular o café da manhã. Doida, amiga, doida. Bom, é isso. Bora começar mais um vídeo. Told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself. Tô viciada nesse pão. Gente, esse pão é uma delícia. Eu não gostei muito do gosto de... Ai, como é que era? Pão na chapa. Mas esse aqui, artesanal integral da Puma. Gente, ele é maravilhoso. Olha aqui. Tá vendo? É um pão bem fofinho. Maravilhoso. Indico, gente. Compra. Depois vocês me falam, tá? Deixa eu ver as calorias. Vamos ver. Ó, eu sempre leio se o primeiro ingrediente é integral, ó. Farinha de trigo integral. Então, significa que a maior quantidade é farinha de trigo integral. Sim, amigas, tem açúcar, tá? Mas o meu não tem nenhuma restrição de pão de açúcar ou sem açúcar, tá? Ó, uma fatia e meia tem 127 calorias, que foi, eu peguei ali uma fatia e meia. Maravilhoso, amiga. Muito bom, indico. Oh.
Ai, gente, olha esse café, que delícia. Amo. Já lavei, vou pentear. Ai, tô cansada. Correndo aqui que eu preciso lavar a louça, que eu marquei com o Delícia na loja 11h30 lá, sabe? Eu tô usando esse creme, eu tô apaixonada, da Mandy. Esse daqui é redensifica e encorpa. É uma máscara de redensificadora. Máscara redensificadora. Maravilhosa, amigas. Amo. Tô, assim, gostando bastante. Meu cabelo fica muito macio. Não fica pesado, sabe? Mas também que eu não passo um monte, né? Passo assim, ó. Vocês estão vendo o barulho da máquina? Tô lavando roupa. Eu vou aproveitar que eu vou passar na minha mãe pra deixar o Luca. Que é melhor, né? Do que ir com ele. Eu tenho duas entregas pra fazer da loja. E tenho que ir lá no modelista, então é mais fácil, sabe? Deixar na minha mãe. Aí eu passo assim. Aí eu falei, ah, eu vou bater roupa e vou levar pra secar na minha mãe, porque na minha mãe é casa, né? Eu moro em apartamento, vocês sabem, né? Que eu moro em apartamento. Então não cabe muita roupa, eu já lavei todas que tá ali no varal. Eu já lavei e já tá tudo estendida, sabe? Então não cabe mais nada ali. Principalmente toalha, senão fica com cheiro de mofo, sabe? Ai, não gosto. E eu gosto das roupas bem cheirosas. Vocês gostam das roupas bem cheirosas? Eu gosto da roupa bem cheirosa. E aí eu prefiro levar lá na minha mãe, que seca rapidão, né? Casa é outra vida, né? Passar um pentinho. Olha, eu sempre passo um pentinho fino. Pronto. Aí ele vai deixar, vou ficar aqui. Ele vai ficar aqui uns 10 minutinhos. Já é o suficiente. Vou deixar aqui hidratando. Enquanto isso, lavar a louça, amiga, porque a gente otimiza o tempo. Eu tô de roupa, tá, gente? Tô de toalha. Mas eu tô de roupa, é que eu tô com um paninho aí em cima. Mas eu não tô pelada, não. Quando eu tô de toalha, eu não tô pelada, entendeu? Entendeu, né? Entendeu. Aí, nem falei com você. Tô indo agora, igual eu falei pra vocês, né? Eu tenho duas entregas. Prendi o cabelo, ó, deixar secar naturalmente, que depois eu só faço chapinho. Aí o dia é lindo, gente, que dia maravilhoso. Aí eu vou fazer duas entregas e tenho aqui, o que mais? Duas entregas e... Ah, passar no modelista, isso. Bom dia, amor! Falou bom dia pras minhas amigas? Bom dia. Bom dia. Elas gostam quando você aparece. Eu não gosto de aparecer. Mas vai continuar aparecendo. Não, mas quando aparece fala mais com a boca, né? É isso, minha água. Vou mostrar um pouquinho do dia, da manhã, né? Parte da manhã, minha mãe vai fazer almoço pra nós, o que é uma bênção de Deus. Mas as minhas marmitas, gente, cara, aquela dica da marmita, de você esperar esfriar tudo pra colocar na marmita, é perfeita. Não juntou um gelinho, uma água, nada. Parece que a comida acabou de ser feita. Eu amei, amei. As marmitas estão sendo super prático também, né? Tá sendo muito prático, né? Chega, tá com fome, já esquenta, já era. Até hoje eu não peguei nenhuma. Você não, né? Eu peguei. Ele comeu a comida do nenê. Comeu a comida do nenê. Os outros dias a gente saiu pra comer fora e a gente acabou não comendo.
Mas ontem eu comi, eu amei, amei. Isso é bom. Tá tudo congelado. Essa semana foi a volta a trabalhar, então a gente precisa ser práticos, né? Precisa ser prática, deixa tudo bom. Já mandei pra minha mãe as abobrinhas, que ela deu a dica de o jeito de abobrinha não juntar água, além de não poder pôr água. Gente, desculpa. Tá passando uma valeta aqui. Não, uma valeta, estrada, assim que fala? Estradinha de terra. Nossa, que estradinha difícil. É. Ó, balançando a tela de vocês. Mas o jeito de não juntar água, minha mãe falou que não pode pôr sal na hora que tá cozinhando, e eu já temperava, entendeu? Aí ela falou que não pode, mas a da minha mãe é mil vezes melhor. A gente fica perfeita. Depois eu mostro pra vocês, fica perfeita. Aí eu falei, mãe, faz pra mim. Faz que eu vou pôr nas minhas marmitinhas. Eu comprei várias abobrinhas que tá em promoção. Comprei um monte. E ontem eu fiz vagem. Gente, a vagem ficou perfeita. Eu piquei ela bem picadinha, deixei ela cozinhar no vapor. E aí depois que ela já tava cozidinha no vapor, eu passei ela na manteiga com sal. Nossa, a manteiga deu uma... Não sei, gente, um sabor diferente pra vagem. Eu amei, a vagem ficou maravilhosa. Também coloquei na marmitinha. Então eu tô fazendo tudo picadinho, tá? Pra não encher, né, as marmitas que estavam prontas já de arroz e feijão. Já pra encher as marmitinhas e deixar elas prontinhas pra semana. Entregue, trabalho concluído de modelagens, provas, tudo maravilhoso, tudo lindo. Gravei lá no Instagram, então já aproveita, amiga. Se não me segue, me segue no Instagram, que lá eu sempre posto um pouquinho dos meus bastidores, tudo que acontece aqui, ó. Vocês nunca vê. Então me segue no Instagram, tá? Ah, e já aproveitando, que eu sempre esqueço, né? Mas se você é nova ou novo, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. Já chega dando like, já deixa o seu like, que isso ajuda muito a divulgar o canal, né? E manda pra mais meninas maravilhosas. E, gente, compartilha. Se você quer uma amiga também tem uma alimentação mais saudável, quer se inspirar, compartilha com uma amiga. Isso também ajuda bastante. É isso. Bom, vamos lá, né? Almoçar, porque eu tô com de fome. Acho que eu vou almoçar na minha... É, minha mãe vai fazer comida pra nós, né? Minha mãe vai fazer comida pra nós. Espero que sim. Mas a gente tem marmita congelada. Mas ainda bem que eu deixei o neném lá com ela, porque já é uma... 1h08. 1h08 já. Um dia punk, amiga. Meu domingo é punk. Você não quer carninha? Vem a cá, vem! Já estava congelado, falou que era 15 minutos. Mas eu deixei no forno, fui deixando, não secava, e eu desliguei ainda. Tadinho, Luca. Já tá quebrado, tá? Tá, mas a gente ligou pra... Tá brincando. Você pegou brócolis? Uhum. Posso pegar tudo? Pode. Pratinho, farofinha, que delícia. Aqui é ossobuco. O que, que é ossobuco? É carne de porco ou é de... É, ossobuco suíno, né? Suíno. Não experimentei, não sei o gosto. Tilapinha, legumes, saladinha. Adoro essa, esse alface roxo. Isso, nossa, gente. Vem no dia, quem pesa dia perfeito, hein? Não, doce tá no seu protocolo, doce, não, pra pesar? Doce não, não tem, doce, né? Só... Na barriga. Aí, ah, o que, que é a torta de morango? É das antigas que você fazia quando era criança? É outra receita? Torta Juliana fez pra mim. Ai, ai, ai. Vocês viram que eu tô tentando gravar. É vida caiu, real, pega é aí. Pega. Vida real? Uhum. Tamanho de pedaço? É, só como isso. Só. Deixa eu ver. Que? Ó. Quero ver sua reação. Minha mãe tá fez chupada. Agora? Não gelou, não. Oh, meu Deus, reclamação. Nossa. Não. Nossa, tô descabelando. Nada, tá bom. É uma delícia. Uhum. Nem precisa degustar nada. É muito bom. Ixi. Corrigiu o quê? Eu falei que tava ruim a torta. A minha mãe mandou ele gravar de novo. E falar que... Falei, só não tava gelada a torta, mas tava muito boa. Tava nota 10 gostosa, a torta. Não tá? Nota 10. Ela pegou no YouTube, gente. YouTube é vida, né? Que isso, água? Não, não, não. Litrão de água? Vem. E olha onde eu tô. Nada, que eu não sou obrigada. Estou cansada. Cansadérrima. Mas aí, na hora que eu desliguei, ele ficou, nossa, tá muito boa essa torta. Na hora, tem que gelar mais um pouco. Nossa, imagina gelada.
Na gelada vai ficar maravilhoso. Meu Deus do céu. Acabei de chegar em casa, gente. Esse estado aqui, ó, deixa secar tudo natural. Depois eu faço umas chaps. Que eu quero ir na igreja hoje, então. Aí eu vou fazer umas chaps. E tá tudo certo. É isso, um pouquinho da nossa manhã, até a hora do almoço, né? A gente almoçou na minha mãe. Eu preciso comprar o creme de leite pra fazer estrogonofe pra pôr nas marmitas, sabe? É, mas hoje, dia 1º de maio, né? Dia do trabalhador. Parabéns, trabalhadoras maravilhosas. Mesmo você que trabalha em casa. A gente trabalha 1000 vezes mais em casa do que fora. Fala sério. Eu lembro quando eu trabalhava fora, eu trabalhava menos. Eu tinha essa impressão que eu trabalhava menos. Porque o trabalho de casa, doméstico, é um trabalho ingrato, né? É, e aí tinha uns mercados abertos, mas tava bufando, sabe? Eu falei, ah, não, eu não tô com tanta pressa, eu tenho marmitas congeladas pra almoço amanhã. Então aí eu, amanhã eu faço, sabe? Eu acabei de descongelar essa noite, então até amanhã ele dura ainda o frango lá no, na geladeira, sabe? Aí amanhã eu faço ele picadinho pra estrogonofe. É isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de me seguir nas redes sociais, deixar o seu like, que isso é muito importante, compartilhar com uma amiga e o seu comentário, que eu também adoro ver e gosto da interação com vocês, né? Hoje foi um vídeo bem rapidinho, eu acho, né, amiga? Porque eu não editei ainda, então eu acho que foi rapidinho. Mas vai ver um vídeo sexta-feira bem legal, tá? Prometo. É isso. Beijo, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.